Nós apresentamos requerimento para ouvi-lo, já que fez denúncias da maior gravidade à revista Época no último final de semana. Se essas denúncias forem verdadeiras, se a investigação constatar ser fato, nós teremos aí a presença do mensalão vivo no interior do atual governo. O Supremo Tribunal Federal julgou e condenou mensaleiros, mas o mensalão continua presente na atual administração, já que as denúncias envolvem parlamentares, partidos políticos e até mesmo a campanha eleitoral. Nós não podemos deixar passar desapercebido algo tão grave e queremos que ele venha ao Congresso, ao Senado especialmente, para confirmar as suas denúncias.